Olá, você está no canal Fé em Audiobook. Eu sou Dani Mendes e hoje vamos à leitura de Cartas de N. Dutton sobre temas espirituais. Orgulho, por N. Dutton. Caro Senhor, como o orgulho é um pecado que habita e opera em todos os cristãos neste mundo, que todos nós então, como servos de Cristo, confiando nele, nosso Mestre vitorioso, perdoador do pecado, subjugador do pecado e doador de graça, vigiemos e nos oponhamos sempre que o inimigo atacar ferozmente. 1. O pecado do orgulho é o filho da incredulidade. O orgulho brota de uma descrença em Deus ser o que Ele é, em sua imensa e essencial glória, em sua infinita, não derivada, toda abrangente, incompreensível autossuficiência, e de um vão conceito da criatura ser o que de fato não é, que a criatura é algo independente de Deus. Considerando que, sem a sua mão que a tudo auxilia e supre, em breve a criatura afundaria diante de seu primeiro nada, e seria, como é em si, um mero vazio, menos do que nada, e vaidade. 2. Este pecado do orgulho transformou miríades de anjos de luz em legiões de demônios sombrios, e por isso eles foram lançados para baixo do céu ao abismo do inferno. 3. O orgulho foi o pecado que derrubou Adão, e nele toda a sua posteridade, até o último, a partir da altura da excelência criada, natural e principesca, em uma profundidade insondável de escravidão espiritual e mero deserto de miséria eterna. 4. O orgulho é um pecado pelo qual toda a lei de Deus, em cada um dos seus 10 mandamentos, é quebrada. 5. Este pecado do orgulho, enquanto brota da incredulidade no Evangelho, é diretamente oposto ao Evangelho de Cristo. O orgulho rejeita o Salvador, no todo ou em parte, e gostaria de rivalizar com ele, em condições de extrema vaidade, contra o Senhor da Glória. O orgulho gostaria de roubar o Salvador de sua coroa, de valor inestimável, o qual morreu no lugar do pecador, para erguê-lo da morte para a vida eterna, e gostaria de assentar-se com ele em seu elevado e eterno trono. Sim, o orgulho é diretamente contrário ao grandioso propósito de Deus, o Pai, no Evangelho, que é fazer para si um nome eterno, desvelar as riquezas da sua livre graça, no todo e em todas as partes da salvação e bem-aventurança de um pecador, para o louvor eterno de sua própria glória. Mas o orgulho horrível, não suportará que o Senhor receba toda a glória da sua graça salvadora, de sua livre, rica graça sem limites, mas estabelece o miserável eu no lugar de Jeová, para anular, tanto quanto pudesse, o propósito da eternidade de salvação de pecadores e da glorificação de Deus. O orgulho estabelece a criatura como um cooperador com o Criador, uma criatura temporal, um mero nada, e igualar-se ao nível do eterno Eu Sou. Sim, o orgulho exclui a Deus, o Deus eterno, e dá a um homem o eterno trono essencial de Jeová, e da altura da insolência diz, Eu sou, e não há ninguém além de mim. 6. O orgulho faz da criatura, o homem, apesar de novamente criado em Cristo, segundo a imagem de sua pureza, e como tal tendo consigo uma nova impressão de glória divina, algo muito contrário ao Santo Jesus, o qual em eminência e excelência a tudo excede. Era manso e humilde. 7. O orgulho faz com que um membro de Cristo leve sobre si a horrível imagem do diabo. Nada dá um tal semblante infernal a um espírito de inclinação celestial quanto o pecado do orgulho, a semente da antiga serpente, a abominação infernal. 8. Este pecado do orgulho, o primogênito da incredulidade, como brota a partir dela, e vive nela como um ramo seu e na vida da raiz,
é um monstro grávido que contém em si mesmo e é fértil para dar à luz uma plenitude de todo pecado. 9. Nada como o pecado do orgulho nos incapacita para o serviço divino. Ele nos torna incapazes, na medida em que prevalece, de qualquer serviço aceitável a Deus ou ao homem. 10. Este pecado de orgulho, semelhante a um dragão, está pronto, com a boca aberta, para devorar cada nascimento celeste, logo após o parto, e ele destruiria eficazmente todos os frutos dos santos, os quais, pela fé, eles trazem para Deus por meio de Cristo, tão logo eles surgem, se eles não fossem apanhados instantaneamente com a mão como a do Deus Todo-Poderoso sobre o trono da graça, para a garantia da alegria e glória sua e de seu povo. 11. O orgulho é aquela abominação vil que o Senhor odeia, e o que ele não permitirá naqueles a quem ele ama. Este pecado do orgulho, se o coração não é profundamente humilhado por causa dele, e se não se arrepender sinceramente, irá trazer abaixo sobre os filhos de Deus os seus castigos paternais severamente. 12. Este pecado do orgulho é um ladrão, pois rouba de Deus a honra que deveria ser dada a ele por seu povo ser humilde, e daquela alegria que ele tem na humildade deles. O orgulho também rouba os crentes de sua alegria e consolo presentes. 13. O orgulho é um pecado que milita diretamente contra toda a glória divina, ao ser exibido e consentido. O orgulho afasta o seu olho altivo daquela exibição ilustre da glória de Deus, o Pai, na eleição, do Filho de Deus na redenção, e de Deus, o Espírito Santo, no chamado eficaz, e assim frustra, tanto quanto pode, o grande propósito do Deus da glória, que em e por meio desta demonstração resplandecente, deve fazer-nos mansos e humildes, para que possamos ser felizes aqui e no futuro, ao sermos santos. O orgulho não nos permitirá dar ao Senhor, em qualquer um desses aspectos, a glória devida ao seu nome. Ele rouba a Deus, bem como seu povo, e roubando-lhes, destina a roubar-lhe. Este horrível pecado do orgulho fará os amigos do Senhor comportarem-se como seus inimigos, sim, lutarem contra ele com suas próprias misericórdias, e até mesmo com as suas mais livres, mais ricas misericórdias, atuando com as maiores hostilidades. Este monstro, o orgulho, este pecado infernal, excitará um homem a odiar a Deus por seu grande amor, ferir a sua honra, perfurar o seu coração, esfaquear até a morte a sua vida infinita por meio destes favores preciosos que ele transforma nos mais agudos punhais, os quais, em sua imensa generosidade, ele concede ao mais indigno e com o que ele coroa para a vida e glória imortal os súditos mais rebeldes que, por atos renovados de inimizade, merecem morrer contínua e eternamente. 14. O orgulho é um pecado tão abominável que nenhuma língua ou pena pode expressar uma milésima parte de sua culpa agravada. Ninguém, senão o Senhor Deus, em seu entendimento infinito, pode sondar a imensa profundidade desta grande iniquidade. Então, se o orgulho é tão grande pecado e tem em si uma tal plenitude de malignidade contra Deus e o homem, não admira que o povo de Deus seja tentado a ele por Satanás, que odeia a Deus, que nos odeia. Daí podemos aprender a admirar a infinita sabedoria e amor de Deus, que concebeu e forneceu um caminho por meio da e através da morte de seu Filho unigênito, para salvar o seu povo deste abominável pecado, para salvá-los do seu domínio aqui pela graça e de sua própria existência futuramente na glória. Admiremos, portanto, o poder invencível do favor de Jeová, em que ele não lança fora os seus servos escolhidos de seus serviços designados, embora o orgulho que provoca a Deus apareça nas melhores realizações deles. Nós somos sempre maravilhados com aquela graça incomensurável que perdoa esta grande iniquidade,
e que continua a nos amar livremente. Não obstante, pela mais preciosa misericórdia do Senhor, nós retribuímos em inimizade. A partir disso, aprendemos o infinito mérito do sangue do Redentor, que expiou esse pecado de uma culpa infinita e reconciliou tais filhos do orgulho com um Deus infinitamente santo e que nos purifica continuamente das sujas máculas desta iniquidade profundamente manchada, e que as maravilhas sem fim golpeiem os nossos corações para a elevação dos louvores e por eras eternas em e pela graça onipotente do Espírito Santo. Quem começou a destruição do orgulho em nós irá consumá-lo para a perfeição da nossa alma e plena eterna alegria e glória. Se o orgulho é uma tão grande iniquidade, choremos por causa dele amargamente. Humilhemo-nos diante de Deus por causa dele profundamente. Lavemo-nos na estabelecida fonte aberta instantaneamente e supliquemos perdão e graça subjugadora constantemente. Novamente, se o orgulho é um pecado tão abominável, que tomemos posição com toda a nossa força contra ele, ou antes, que nos oponhamos a ele e o destruamos. Sejamos fortes no Senhor e na força do seu poder. E já que não conseguimos servir a Deus como gostaríamos e deveríamos neste mundo, enquanto este sutil pecado poderoso opera dentro de nós, anelemos por aquelas alegrias mais nobres dos santos na glória, onde nem por orgulho, nem por qualquer outro pecado desonraremos, feriremos, nem entristeceremos o nosso grande e bom Deus, o Deus da graça e amor, nunca mais, para sempre. A benevolência daquele que habitava na sarça esteja com você e que você prospere excessivamente, até que o tempo se desvaneça em glória eterna. Amém. N. Dutton.